Em Minas Gerais, vítimas de Brumadinho protestam contra acordo entre o Estado e a Vale e prometem ir à justiça por valor integral. Os detalhes com a Camila Ionês. Apesar das críticas de familiares de vítimas da tragédia de Brumadinho, o governador de Minas Gerais, Romeu Zema, comemorou o acordo firmado com a mineradora Vale, que vai indenizar o Estado em mais de 37 bilhões de reais pelo rompimento da barragem da mina do Córrego do Feijão em 2018. O valor ficou bem abaixo dos 55 bilhões previstos inicialmente. Zema reiterou que as medidas obrigam a empresa a iniciar imediatamente a reparação dos danos causados e que a verba será utilizada em projetos socioeconômicos e ambientais focados nas regiões atingidas, gerando 365 mil empregos. Romeu Zema prometeu manter as buscas pelas 11 pessoas que ainda não foram encontradas. O acordo não prevê indenizações às famílias das vítimas. O governador de Minas Gerais garantiu que todas as partes foram ouvidas. Todas as partes envolvidas participaram, a cidade de Brumadinho, as cidades da região do Rio Paraopeba, as instituições públicas, todos foram escutados. Foi uma participação como poucas vezes se viu em Minas Gerais. Enquanto o acordo era assinado, 150 pessoas ligadas ao movimento dos atingidos por barragens protestavam na porta do Tribunal de Justiça em Belo Horizonte. O grupo alega que não houve participação de vítimas e familiares na negociação e que a ação foi um acordo entre a mineradora e o governo para publicizar a administração estadual e valorizar as ações da Vale. A entidade acredita que para uma reparação efetiva é necessário um outro acordo com ampla participação dos atingidos. Eles prometem recorrer ao Supremo Tribunal Federal para garantir a reparação no valor integral.